Ministro, qual que é o perfil desse jovem que tem direito a esse programa e qual que é a, como é que ele vai funcionar na prática Bom, esse jovem é a partir dos 14 anos. Porque a lei, a Constituição proíbe todo e qualquer trabalho a menores de 16 anos, com exceção do aprendiz a partir dos 14 anos. Então, os meninos e as meninas de todo o Brasil que estejam obrigatoriamente cursando o ensino regular. Eles poderão se inscrever no programa para que as empresas também inscrevam as suas vagas e que isto tem que estar acompanhado pela instituição de ensino técnico. Porque esse jovem com 14 anos, ele vai estar num programa de convivência e aprendizado no trabalho, que é o trabalho prático. E depois ele tem aulas teóricas. Então ele vai ser contratado no mínimo por quatro horas, no máximo por seis horas de trabalho e um dos dias da semana ele vai para a escola técnica para poder fazer então e receber as aulas teóricas que ele vai aplicar no mundo do trabalho. Essa capacitação em que áreas que, que esse aprendiz vai ser capacitado? Olha, todas as áreas que não tenha a periculosidade, porque a legislação de periculosidade, por exemplo, na indústria. É determinado tipo, ele não pode trabalhar exatamente para não se expor a perigo, mas em todas as outras áreas de informática, de serviço, de comércio, ele está liberado. Então, é ali que ele vai receber os ensinamentos básicos e ainda ganhar o seu dinheirinho, que é muito importante para o jovem. Como é que vai ser, a capac... Como é que vai ser esse jovem? Como é que vai chegar até o programa? Repete a pergunta. Como é que esse jovem vai ter acesso a esse programa? Ele tem, ele tem que fazer a inscrição em que? Como é que ele vai ser, ou vai, ou vai ter uma busca ativa? Muito bem, nós fizemos aí uma parceria entre o Ministério do Trabalho, a educação que oferece as vagas, e o MDS, o Ministério do Desenvolvimento Social, através dos CRAS que é o Centro de Referência de Assistência Social, que está esparramado por todo o Brasil, em todas as cidades do Brasil. Então ele se inscreve no CRAS e a empresa também inscreve a vaga no CRAS. Aí nós fazemos o ponto de encontro dos dois. E caso isso não aconteça, vai usar também essa, essa busca ativa para buscar esse jovem nessas áreas onde ele pode ser é, capacitado? Olha, nós estamos... É, a comunidade vai fazer isso, Agora, exatamente por isso que nós botamos 15 mil vagas para começar a testar o funcionamento, porque o que é inédito é exatamente ligar todas essas pontas num lugar só. Então, com essas 15 mil vagas, nós vamos fazer o teste entre procura passiva e procura ativa. Ministro, agora essas vagas elas foram definidas com base em que critério? Olha, primeiro nós vimos aquilo que está disponível. Em que é, é, qual era a disponibilidade? Segundo, preferência para cidades com altos índices de criminalidade, principalmente entre jovens. E isso, no Brasil, está acontecendo muito, principalmente nas grandes cidades. Então, nós demos preferência é, para o programa Teste em cima dessas 88 cidades, através desses índices de violência. Se falar falasse um pouco a respeito do Ceará especificamente, assim, quantas vagas, que tipo de cursos estarão disponibilizados? Olha, aqui o que nós temos para o Ceará são 723 vagas em sete municípios, sendo 334 vagas de cursos é, em Fortaleza. Né? Depois nós temos Calcaia... Maracanaú, Sobral, Crato, Pacatuba, Cascavel. Então, são as vagas que nós temos disponíveis nos cursos, e esses cursos são os cursos é, básicos de informática, de, de, de auxiliar de escritório. Então, é, essas vagas já estão determinadas. Agora precisa ter a procura das empresas nesses locais. Todas essas cidades com base no mapa da violência. Sim. Sim, e com a disponibilidade da vaga existente no curso. Meninas, qual é a expectativa de aproveitamento desse jovem pelas empresas que eles vão trabalhar durante esse tempo? Olha, a minha experiência mostra que 80% fica. Né? E a empresa gosta muito de pegar um jovem é, com 14 anos, que é aquele que veste a camisa. Né? Isso lembra aquela propaganda que o primeiro sutiã a gente nunca esquece, né? É o primeiro emprego e é isso mesmo, ou seja, ele tem uma marca é, muito forte para aquele jovem, então ele tende à fidelização dentro daquela empresa e faz carreira lá. Ministro, é, qual a expectativa de desses quatro anos de qualificar esses jovens? Olha, é, o céu é o limite, né? Nós começamos com 15 mil e a presidenta disse, dobra. 15 mil, completamos? 30. Completamos? 60. E vamos embora. Porque isso é muito importante para o país. Nós temos que vencer a violência no mundo do jovem. E hoje se fala muito em redução de maioridade penal. A redução de maioridade penal é um equívoco. Porque esse jovem que já é infrator e que vai para a cadeia, se ele já fez um curso de criminalidade na rua, na cadeia ele vai fazer um curso de pós-graduação no crime. É difícil recuperar. Nós temos que pegar antes, evitar que ele chegue no crime. Daí o céu é o limite para este programa. Meninas, como é que está a disposição desse microempresário em aceitar esses jovens, receber esses jovens? Olha, sempre teve. E depois houve uma grande campanha de combate ao trabalho infantil. E aí se confundiu infância com adolescência. Exageraram na dose. Criminalizaram a contratação de jovens nas empresas. Então, esse e pequeno empresário, ele tem horror de ouvir falar em contratar um jovem, porque diz que a fiscalização é pesada, ele é proibido. E hoje nós temos que reverter essa cultura, falando: não, dentro da lei do aprendizado você pode contratar, porque ele vai ter toda a assistência e você vai ter a tranquilidade de poder dar oportunidade ao jovem. No Brasil, na vida toda, é, o que a gente já sempre viu de cena é uma mãe pegar um filho pela mão e no armazém do seu José na esquina perguntar se tem uma vaga para o garoto. Isso sempre aconteceu, só que isso sendo proibido, essa vaga não existiu mais. E quem está fazendo isso é o crime organizado, que pega esse garoto, fala, quer ganhar um dinheirinho, que nem uma reportagem que eu li ontem. Um garoto de 13 anos, lá em São Paulo, até descendente de orientais, né? foi cooptado pelo crime e ele entrava nos prédios para poder, é, por ordem do criminoso, fazer o assalto nos apartamentos. Mas por que, que você fez isso? Não tinha passagem pela polícia? É que me perguntaram se eu queria ganhar um dinheirinho. E eu disse que eu queria ganhar um dinheiro, tudo bem, topei. Eles me pagaram mil reais pelo serviço, deu para eu comprar um tênis de marca e o resto eu dei para minha mãe. Então, você veja que isto está acontecendo a torto e direito. Essa iniciação do jovem no crime, nós temos que combatê-la. E o combate é através do programa do aprendiz.